A Destaque entra em campo com uma seleção de ofertas imperdíveis. É gol com menor preço e bônus de até 2.825. As menores taxas do mercado. Gol Fox e Goiás, Grupo IBA grátis. Financiamento em até 60 meses e crédito aprovado na hora. Vem que a Destaque tem preço campeão. Ninguém vende mais barato. O menor preço do Rio é na Destaque. Laranjeiras, Caxias e São João de Meriti. Mas corre que é só até sábado, dia 31.